Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, chegamos ao final das nossas antífonas maiores do Advento e hoje meditamos a respeito da última antífona, Ó Emmanuel. Bom, Ó Emmanuel, Deus conosco, nosso Rei legislador, esperança das nações e dos povos salvador, vinde enfim para salvar-nos, ó Senhor e nosso Deus. Bom, aqui é bom recordar que estas antífonas do Ó, elas são um acróstico, ou seja, se nós pegarmos os vários títulos e juntarmos a primeira letra de cada antífona, nós formaremos a frase latina de Ero Cras, ou seja, estarei aí amanhã, de fato amanhã, 24 de dezembro, nós já celebramos a noite de Natal. Então o Ero é Emmanuel, Rei e Oriens. Depois, Cras, chave, raiz, Adonai, sabedoria, não é? É de trás para frente. Muito bem, o que é que nós meditamos nessa realidade? Em primeiro lugar, a realidade de que Deus está conosco, não é? Só esse título de Emmanuel já é uma coisa que realmente nos deixa boquiabertos diante desta profundidade, dessa grandeza de saber que Deus está conosco. Nós não estamos sozinhos. E aqui uma coisa bem específica. Nós estamos falando aqui da profecia de Isaías, né? Que fala da virgem que conceberá e o nome da criança é Emmanuel, Deus conosco. Vejam, Jesus é Deus conosco. Mas vejam, aqui eu não estou dizendo, e não é isso que a igreja crê, que simplesmente Deus está presente, a Trindade está presente em todos os lugares. Não! Nós cremos que o Cristo, ou seja, a segunda pessoa da Santíssima Trindade, Deus feito homem, o homem Jesus, nascido em Belém, que cresceu em Nazaré e morreu em Jerusalém, ressuscitou e subiu aos céus, este homem está conosco. E está conosco de uma forma muito profunda, ou seja, o Cristo agora ele é Senhor do Universo. Tudo o que Deus faz agora no mundo, Ele faz através da humanidade de Cristo. E, portanto, a alma humana de Cristo é como se ela tivesse se tornado onipotente. E esta alma, ela toca a sua alma. Mas não é fantástico saber que existe um coração humano que está conosco sempre? Que existe um amigo que está conosco sempre? Não é somente Deus que está conosco. Claro, Deus está conosco, isso já é grandioso. Mas Deus está conosco através da presença deste homem. E o que é que isso acrescenta? Acrescenta o fato que Ele nos entende. Ele viveu nossa fragilidade. Não existe nenhum sentimento, não existe nenhuma angústia, não existe nenhuma dor, não existe nenhum drama que Ele não conheça. Você pode olhar agora para o céu, ou melhor ainda, você pode olhar para dentro de você e ao ver Deus que está lá, dizer: Ele sabe o que eu estou passando porque Ele passou por coisas piores. E Ele ali é força, é verdadeiramente força salvadora. Ele é nossa esperança, Ele vem para nos salvar, é o Senhor e nosso Deus. Ele é meu Senhor, isso quer dizer que eu não me pertenço. Eu sou de um outro. Eu não sou dono de mim. Não são as minhas vontades, os meus projetos, os meus caprichos que fazem o sentido da minha vida, é o Cristo que faz o sentido. É por isso que nós, cristãos, marcamos a história, o ano zero é o nascimento dEle. Porque Ele é o centro da história, Ele é a razão de tudo, portanto, Ele é o centro da minha história. Ele é o centro da minha vida, Ele é a razão de ser da minha vida. Tome posse disso. Já estamos chegando em Belém. Maria e José estão batendo as portas e bate a porta do seu coração, porque Deus quer estar conosco.
Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.